E os corre não para, né? Tô aqui com essa Phaser 150. Escuta o barulho que tá fazendo. Parece barulho de rolamento, né? Mas olha isso aqui, ó. Problema aqui. Vou lavar o assunto, isso é o estator. Vou desconectar aqui, ó, o plug do estator. Ó, desconectei, até mudou o barulho da moto já. Dá uma aceleradinha. Acabou o barulho. E os mecânicos aí falaram que era rolamento. Não é rolamento, é o estator que tá com defeito. Pega a dica.